mais livre pra me ver e conversar. Tipo quando o mundo acabar, os Yankees vão soltar foguetes. Tipo quando Adão vacilar, tipo Eva vai jogar confetes. Enquanto a gente dança no salão, você está meio incoerente. Diz que vai sair, mas não tem hora pra voltar. Agora quer dormir às 10, tipo atleta recordista, tipo Bolt com seus 9 segundos, tipo Rob Marciano pugilista. E eu só quero olhos nos olhos a sorrir. Senhora, pra terminar. Quero estar com você, abraçar as estrelas, sem horário, sem ciúmes, estratégias ou besteiras. Tipo ver o sol raiar, tipo junto com os monges budistas, tipo amor de Teresa de Calcutá, tipo tomar uma cerveja com Gandhi. Senhora, pra terminar. Senhora, vai ter.